Gabigol fora dos planos? Eu vou trazer detalhes, chutar o balde e muito mais a partir de agora. Vem comigo, seja bem-vindo ao canal Gustavo Henrique Dando Choque. Aqui você fica sabendo de todas as informações do Flamengo, ligado, atento, em cima do lance. Aciona o sino da notificação para todos os vídeos. Inscreva-se aqui embaixo no botãozinho vermelho e vem comigo na Ação Rubro-Negra. Eu quero dar um recadão da 1xBet, o maior aplicativo de investimentos esportivos, o maior site de investimentos esportivos do mundo. Lá você tem os melhores retornos. E se liga, para você que não se inscreveu, se inscreva agora no site, clica aqui no comentário fixado, coloca o cupom Gustavo. Você tem crédito dobrado e tá bombando, porque hoje tem Liga dos Campeões, Manchester United, Bayern de Munique, União Berlim, Real Madrid, Red Bull Salzburgo e Benfica, os jogos às 5 horas da tarde. Vai lá, faz a sua fezinha e vem com a gente na 1xBet. Olha, gente, eu vou falar para vocês o seguinte sobre o Gabriel Barbosa. Evidentemente, não tinha como ser outro assunto desse vídeo principal. O Gabriel está fora dos planos para o Corinthians. O empresário do jogador afirmou isso, que acredita nas pessoas sérias do Flamengo. E o Gabriel, ontem no Podpar, chutou o balde. Em 2023, eu joguei machucado praticamente o ano todo. Eu machuquei o adutor no Mundial. E aí aconteceram muitos jogos importantes, mas eu tinha que ter parado, não consegui jogar 100%. A ideia de não parar foi toda em consenso comigo, treinadores, comissão técnica, mas eu tinha que ter parado. Eu não lembro qual foi a última vez que joguei sem dor. Foi um risco assumido, mas eu também faço parte disso. Eu acho, inclusive, agora, com essa fala do Gabriel, que realmente o Gabriel foi perigoso, essa decisão dele jogar dessa forma, mesmo sendo jovem. E sobre o Flamengo, eu tenho contrato até dezembro de 2024. A torcida do Corinthians sempre vem falar comigo nos lugares. Teve uma conversa com o Flamengo sobre a renovação e acabou que não foi assinada a renovação. Querendo ou não, pode ser o último ano de Flamengo e quero que seja especial. No Flamengo é muito bom. A torcida, o Maracanã, a camisa 10... Eu tenho um ano de contrato, quero que o último ano seja uma história muito linda. Então, gente, vou falar para vocês, diante desses fatos apresentados, por isso que é importante sempre o jogador dar entrevista, por isso que é importante. Eu acho que o Flamengo tinha que acabar com essa história de que jogador machucado joga. A gente tinha que acabar em definitivo com isso aí. Isso aí é uma situação muito perigosa, não é bacana. Você vê aí, pô, o cara podia ter se machucado sério, podia ter se estourado todo. Então, assim, é um caso que não é bacana, não é legal. Eu acho que o Arrascaeta ficou um tempo assim, aí depois o Flamengo foi lá, parou o Arrascaeta, ele demorou, mas conseguiu se acertar. Eu acho que a gente não pode dar mole com isso. A gente não pode dar mole. O Flamengo tem que ficar atento, ficar ligado e não deixar que isso aconteça. É um esforço para cima do jogador muito grande, gente. Esforço muito grande. Então, realmente, é uma situação que salta os olhos. Providências precisam ser tomadas. Olha, na negociação com o Léo Ortiz, o Flamengo ofereceu um salário filé e muito mais que eu vou contar agora, mas antes, quem ainda não tá na 1xBet, vem para cá, Manchester United, Bayern de Munique, vai bombar, clica aqui no comentário fixado, cupom Gustavo, vem comigo. Olha só, gente, nessa negociação envolvendo Flamengo, Bragantino e Léo Ortiz, o Flamengo ofereceu o contrato até 2028. É impressionante, mas é verdade. O Flamengo ofereceu um contrato até 2028 para o jogador. O jogador ficou satisfeito, quer vir, mas existe uma negociação financeira que o Flamengo não vai dar mole. Eu já fiquei sabendo que existe um entrave de tempo de pagamento, que o Flamengo quer uma coisa, o Bragantino quer outra. Aí a gente tem que se ajustar.
Aí tem que aguardar para ver como é que vai fazer. Porque tem a conversa lá com o menino também, como é que é o nome? O Bruno Mendes. O Bruno acabou o contrato, vem de graça. Acho até que o Léo Ortiz é melhor do que ele. Acho que sim. Mas de qualquer forma, assim, é uma situação que a gente precisa aguardar para ver como é que vai ser feito, como é que vai ser resolvido, como é que essa parada vai ficar. Então, assim, é uma parada realmente importante. A gente precisa estar atento, a gente precisa estar ligado, o Flamengo precisa estar ligado, o Flamengo precisa estar antenado em tudo isso aí. E não pode dar mole. Não pode dar mole, porque é uma parada importante a contratação de um zagueiro. Ainda mais agora com a saída do Rodrigo Caio. Eu acho que o Pablo também pode deixar o Flamengo muito em breve, apesar de não ter chegado nenhuma proposta oficial. Eu acho que ele pode ser negociado. Então, assim, o Flamengo, a gente precisa estar ligado, o Flamengo precisa estar atento com essas possibilidades de negócio, de situação de negociação. Então, vamos aguardar para ver o que de fato vai acontecer, como é que as coisas vão ficar, como é que as coisas vão se resolver, porque é importante para o Flamengo isso, importante a gente tá bem atento a todas essas possibilidades. Então, vamos em frente. E sobre a Copinha, eu quero só dizer uma coisa, é desumano botar o jogo 3 horas da tarde, janeiro, em São Paulo. Pô, pelo amor de Deus, cara, eu não sei quem é que vê. Como é que pode a Federação Paulista, garotos de 16, 17 anos, gente, vão pro jogo acabar no fim da tarde com possibilidade temporal de raio, com sol de 40 graus, pô, o que, que é isso? Isso é desumanidade, cara. Isso é desumanidade. Os clubes tinham que se reunir e vetar esses horários, cara. Ó, nesses horários aqui eu não jogo. Pronto. Pô, é uma vergonha. É uma vergonha isso aí. Eu recebi da Betânia isso hoje de manhã. Eu fiquei impressionado. Pô, é muita cara de pau, pai. É muita cara de pau. Mas, enfim. Eles acham que pode tudo, cara. É impressionante. É um negócio... é um negócio fora de qualquer normalidade, fora de qualquer civilidade. Mas manda quem pode, obedece quem tem juízo. Nação rubro-negra, gostaria de agradecer muito a presença de vocês aqui. Quem ainda não está inscrito, se inscreve aqui no botãozinho vermelho. Vem comigo e o comentário fixado, dá um xbet. Bota o cupom Gustavo, vai para o abraço, porque ó, um xbet não é brincadeira não. O negócio lá é bom, tá? Então, valeu, Nação Rubro-Negra, muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês, muito obrigado pela atenção. Vamos para dentro, que isso aqui é Flamengo. Tchau.